Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Caramba, você comprou bastante coin. Quando você compra, quem tá ganhando dinheiro? Porque você tá pagando você mesmo. Como isso funciona? Pera aí, deixa eu entender a sua pergunta. Caramba, você comprou bastante coin. Quando você compra, quem tá ganhando dinheiro? Porque você tá pagando você mesmo. Como isso funciona? Digamos que eu imprimo minhas coins, né? Eu crio elas, entendeu? Assim. Posso criar coins agora. É o Elon Musk, é? É claro. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. O kurwa. Dostałem tego. Kawia, no proszę mać na. Oj! Ejta, gora mnie asyja! Ejta, gora mnie asyja! Oj, ejta! Rodrigo, help, eu fiquei no preto, doido! Eu fiquei no pretaço, doido! Ih, qual foi, mané? Tira aqui, porra! Ah! Vou morrer! Caralho, viado! Corre, corre! Velho, eu não vi que meu tom acabou. Você tá de zoeira. Mano, dropei bag, vem. Ai, graças a Deus. Se não quer, deixa eu abrir a live. Ou é bait? Não é bait, não. Opa! Não, isso é bom, isso é bom. Não. Deixa eu abrir, abrir. Dropou 4,23, salvo engano. Deixa eu ver se tem aqui. Não dá spoiler no TS. Não dá pro spoiler no TS. É, não dá spoiler, não. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tomou um soltão. Dropou do Turbolento. Nossa! Aí, ó. Fala daqui, hein, porra. Finalmente, hein, tio. Saiu a zica, hein. Favela venceu. Pô, nunca dropei um boi, molecada. Nunca dropei um boi, hein. Deixa eu ver quem tem que ir aí. Deixa eu ver quem tem que ir. Tava com saudade dessa mensagenzinha aqui, viu? Papo reto. Mano, é bull, velho. Tô sentindo que é bull, velho. Tem nem caô. Ah, velho. Tá lá, não. Pô, é armadura de RP, isso. Gente, tu. Bloca real spawn se tu for blocar pra gente, tá ligado? Mas Drago, a gente morre, mano. A gente morre. A gente vai rushar no SD aqui, mano. Fica tranquilo, velho. Eu consigo. Ô Killer, entra nesse TRTS aqui, ó. Tá precisando de RP, velho. RP leva 200 mais, cadê? Gente,
O grampeador, o cara tá dando. Eu tô parado, o cara tá dando high trade em mim, velho. Mentira que o cara fez isso, porra. Achou que eu era nem pro cinema. Foi. Meu, tava 78 na fila, foi pra 280. Ajuda. F12. Mano. Dá um E não, caralho. Não dá um E. Ô, velho, eu tô assado, Pelé. Pelé. Dá o vis, Pelé. Peraí que não tô com chateão nessa bosta. Dá o vis. Aquele que é reto. Mais um. É, mais um. Ah, vocês me mataram de novo, caralho. Aí é pica. Pô, cara, de novo, cara. Pô, cara. Não, cara. Honra é ter um server lisinho desse. Pra jogar. Com certeza. O mestre. O primeiro, o derradeiro. Valeu, mano. E sumiu. Na hora que ele logou do meu lado, eu falei, pronto, levei ban. Já era, um abraço e até a próxima. Cara, foi a primeira coisa que eu, quando eu entrei no server, eu vi, foi o meu NPC. Diga aí, mano, que pancada. Tivemos que aguardar até 2023 para juntar todas as lendas em um server e fazer o que era pra gente ter feito lá em 2017, que era se amar, né? Era pra isso, era pra se amar. Ô, esse poison da onde que eu peguei? Aí, ô, Rubinão, tá aí a raid que a galera tava falando aí, porra. É nóis, Rubinão, tamo junto aí, mano. Valeu pelo gankzão, pela raid aí, né? E parabéns pelo servidor e pelo Rubinote. O estouro, né? O melhor bot da atualidade. O melhor do mundo, né? Ninguém bate de frente com o Rubinote, mano. Não tem como bater de frente com o Rubinote. Muitos tentaram, né? E poucos conseguiram. Ninguém conseguiu, na verdade. O Rubinote tá online aí. Olha, tava vendo a minha. Não tem. Nunca conseguiu, né? Tipo assim, tentaram fuder no primeiro dia, no segundo, no terceiro, mas no quarto aqui voltamos firme e forte. Hoje em dia ninguém consegue mais, mano, tá ligado? Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really knew.